Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Mochila Cheia e hoje eu vou contar para vocês como eu larguei uma carreira de 7 anos de carteira assinada para começar a trabalhar com a internet e agora eu vou explicar o porquê. É isso mesmo, galera. Nesse mês de outubro eu saí do meu emprego de analista sênior da Polishop. Pois é, aquela empresa que vende air fryer. Mais sabor, mais saúde e um resultado sem comparação. Bom, eu me formei em logística e eu consegui um estágio na Polishop em 2010 e aí eu fui efetivado lá dentro e fui evoluindo até esse último cargo de analista sênior. Bom, como vocês já sabem, eu criei esse canal em 2015 em paralelo com o meu emprego, era só um hobby mesmo, né? Na verdade a gente criou esse canal para mostrar um pouco das nossas viagens ali e dar dicas para vocês de roteiros e tudo mais. Porém, de um ano e meio para cá, as coisas tomaram uma proporção assim inesperada, porque o canal começou a demandar muito, mas muito trabalho. Porque a gente começou a produzir e vender o Sentry GoPro, isso demanda muito tempo. E também para crescer dentro do YouTube, você precisa postar com muita frequência. Então eu fiquei nessa pegada de entrar às 5 da manhã lá na Polishop. Sair às 15 e continuar trabalhando no canal. Então você imagina aí a trabalheira que dava trabalhar, depois gravar, editar, postar, cobrir ali o Facebook, responder vocês. Realmente, a gente estava tendo um resultado muito legal, porém, eu estava, meu, no limite do estresse, no limite do cansaço mesmo. E nesse período eu ganhei um livro de um amigo meu chamado Sacadas de Empreendedor, do Érico Rocha. E lá tem um capítulo que ele fala sobre queimar pontes. Eu vou explicar melhor para vocês. Ele conta a história de um general chinês que ia levar sua tropa para uma batalha. E para chegar ali no ponto de batalha, eles tinham que atravessar uma ponte. E aí, durante esse trajeto, ele começou a ouvir ali da sua tropa que eles achavam que iam perder essa guerra. E aí, o que que ele fez? Depois que todo mundo passou aquela ponte, ele foi lá e queimou a ponte. Ou seja, ou era ganhar a batalha ou morrer. Não tinha mais jeito, não tinha mais volta. Isso falou direto comigo, porque eu tava numa espécie de zona de conforto, porque eu imaginava assim, ah, beleza, se a venda caísse do nosso produto, se não desse certo o canal, eu tenho meu emprego, eu tô aqui de boa, todo mês cai o meu salário ali e tava tudo certo. E o problema disso tudo é que eu não tava administrando bem nenhuma coisa, nem outra. E aí eu parei e fiz uma avaliação assim de onde eu quero estar daqui 5 anos. E aí eu percebi que no meu planejamento não fazia sentido mais eu continuar lá. Eu não conseguiria atingir esses objetivos se eu continuasse fazendo a mesma coisa. E aí que deu um estalo em mim e eu decidi realmente sair do meu trabalho, ou seja, queimar aquela ponte. Saindo aqui do meu último dia de trabalho, já tô na moto. E é isso aí, nova fase. Vambora! E eu abri mão de um bom salário, alguns benefícios que eu tinha ali, para fazer aquilo que brilha meus olhos hoje e algo que eu vejo que tem mais projeção. Ah, César, mas você não gostava do que você fazia lá no seu trabalho? Sim, eu gostava muito do que eu fazia lá, só que de uns tempos pra cá começou a não fazer mais sentido, porque eu tava lá dentro trabalhando, mas a minha cabeça tava no canal pensando em que vídeo eu ia postar, o que, que eu ia fazer pra vocês, e começou a virar uma coisa assim que de obrigação mesmo ir lá trabalhar, então pra mim já perdeu o brilho, entendeu? Aí graças a Deus a gente conseguiu através do canal criar um negócio pra conseguir rentabilizar, que me viabilizou a entrada de dinheiro através do canal e a minha saída da Polishop. E eu fiz um vídeo aqui, depois que você assistir esse vídeo, assiste esse outro que eu fiz falando exatamente sobre isso. Pois é, então eu saí do meu trabalho de carteira assinada, 7 anos lá dentro, mais um de estágio, né? Então 8 anos no total, pra virar youtuber. Então seja realmente que Deus quiser. Na verdade, como eu falei pra vocês, eu queimei uma ponte ali atrás,
O canal é tudo ou nada. E a primeira coisa que eu fiz foi comprar uma câmera nova. Eu tô partindo pra Sony's agora, então a gente vai viajar pra Filipinas agora. E falando em Filipinas, a gente vai fazer uma websérie de lá, então vamos passar 17 dias nas Filipinas. Todos os dias a gente vai gravar, então esperem muito conteúdo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí e ativa o sininho para não perder nenhum dos capítulos dessa série, beleza? E olha só que legal, a gente está participando de um concurso da Subviagens, em que a gente está concorrendo a uma viagem para Nova York. Então a gente vai passar lá 5 dias com tudo pago, mas aí que entra a participação de vocês, porque nós precisamos da votação de cada um de vocês. Eu vou deixar o link aqui na descrição, é só você clicar lá. Em um minutinho você já consegue votar ali no Mochila Cheia. E aí, se Deus quiser, se a gente ganhar realmente essa promoção, a gente vai ali para Nova York e vamos trazer muito mais conteúdo para vocês. Então, se eu agreguei aqui nesse vídeo para vocês, essa vai ser uma maneira muito legal de você estar retribuindo aqui com o seu voto, beleza? Bom, então esse é o recado que eu tenho para vocês. Realmente é um marco na minha vida, porque eu tô saindo da minha zona de conforto mesmo, de ter aquele salário fixo todo mês. Trabalhando bem ou trabalhando mal, eu teria aquele salário. Agora eu tô no outro lado da moeda, em que se eu literalmente não trabalhar, eu não vou receber. Então realmente é um choque, mas como eu falei pra vocês, às vezes a gente tem que queimar algumas pontes para conseguir avançar ainda mais. Eu acho que esse sentimento de estar sempre querendo mais, sempre querer evoluir, é o que me moveu a fazer isso. Então, se você tem um sonho aí, se você tem um projeto que está na sua gaveta, tira ele da gaveta, comece a executar. Não precisa começar fazendo loucuras aí, por exemplo. Eu comecei o canal e continuei um projeto paralelo, e aí eu vi que tomou uma proporção muito legal, e aí que eu decidi realmente tomar essa decisão com sabedoria, beleza? Então é isso, muito obrigado por ter assistido até aqui. Indica esse vídeo pro seu amigo, deixa seu like aí, e como sempre, a gente se vê no próximo rolê. Tchau!